Olha aí, Borracha, acabamos de chegar na casa do videogame. Então, bora lá, vamos botar nossa vida em perigo. Uhul! É, canalha, agora a gente vai conhecer aqui a casa do videogame. Já tem 6 meses que eu não venho aqui, ó. Então, bora lá, vamos ver o que mudou os novos itens, tá? Pra quem quiser saber o endereço da casa do videogame, o link tá na descrição, né? E não dá nada, pai. Já chega aqui, ó, você colocar aqui seu álcool em gel, tal, todo mundo de máscara. Seja bem-vindo. E aí a gente entra aqui, Borracha. O que a gente encontra aqui, ó? Olha que legal aí, ó. Bom dia, tudo bom, meu querido? Bom dia, tudo bom? Olha aí, ó. Tá lotado de coisa, pai. O céu é o limite, ó. E olha só, e tem esse outro lado aqui também, ó. Dá um liga, ó. Mano, tem muita coisa. Tem muita coisa. Olha, eu tirei a máscara aqui pra gravar, mas eu já vou pôr, tá? É só pra me falar pro áudio ficar melhor. Então, bora lá, vamos conhecer aqui a casa do videogame. Não dá nada. Ó, gente, não vai dar pra mim mostrar tudo. Então eu vou mostrar à medida do possível. Aos pouquinhos eu vou mostrar toda a loja. Primeiro eu vou mostrar esses consoles, depois os outros e o restante. E o que mais a gente vai encontrando aqui, ó. A gente encontrou ali, ó, um Sega Saturno. Mano, edição do Virtua Fighter, hein? Aqui aqueles bongô, né? Aquelas maracas de Dreamcast. Aqui uns Nintendo Switch, né? É, olha só que Nintendo Switch amarelinho, pai. Isso é melhor que uma virgem, filho. Isso é louco. A gente encontrou aqui um Dreamcast R7, difícil de se encontrar. Aqui algumas edições especiais aqui de PlayStation 4, né? É, um Xbox One, né? Tem até um Play 2 ali, ó. Mas não vou mostrar o outro lado ainda. Vou mostrar aqui uns Xbox, ó. Aquela caixa. Ó, gente, acabou de passar um avião aqui mesmo. Eu não tô brincando, porque a casa do videogame ela fica próxima do aeroporto, né? E olha só, a edição do Minecraft. Esse Master System aqui, ele é um Master System europeu, não é isso? Esse Master é europeu, né? É o Master System. Se eu não me engano, é europeu. Eu mostrei ele na última vez que eu vim aqui na casa. Eu vou até deixar o card da última vez que eu vim aqui na casa do videogame aqui. E aqui tem algumas edições especiais, né? Essa daqui é a do Dead Space. Bem legal também. Aqui um Family Basic. Né? Acho que é um teclado do Famicom Computer, né? Interessante isso aqui. O negócio é coisas que a gente não vê todo dia, né? Aqui, pra PlayStation 4, é Home Front. É isso mesmo? Vem com um carrinho, tanque de guerra. Olha que legal, mano. Isso aqui é coisa que você não vê, ó. Aqui tem mais um negocinho aqui de Famicom aqui também, na sequência aqui. Aqui nós temos um Nintendo Wii, é preto, né? Então bora agora conhecer os jogos. E aqui, ó, ó que legal. A gente tem a máquina do Jurassic Park, né, de pinball, muito louca. E aqui a gente tem uma Daytona USA, mano, funcionando perfeitamente. Free play aqui na casa do videogame, mano. Você é maluco, pai. Ó, gente, aqui agora eu vou mostrar um pouquinho dos jogos pra vocês verem aqui. Aqui é a prateleira lotada de jogo de Super Nintendo, tá? Aqui nós tem mais algum, olha essa edição louca aqui, ó. Mandar um abraço aí pro André Tomiossi aí que tá acompanhando a gente aí, ó. Não dá nada, André. E olha só, uma par de joguinho aqui, né? Tem alguns aqui com caixinha, tudo bonitinho, aqui uns cartuchinhos Luzi. Aí aqui embaixo a gente encontra aqui um monte de jogo de Nintendo GameCube, né? Então aqui a gente vai aqui pro lado, aqui que a gente tem? A gente tem aqui um punhadinho aqui, ó, de Nintendo 64, né? Aí na sequência aqui a gente encontra aqui alguns joguinhos, tudo original de Dreamcast. Olha que legal esse aqui, ó. Opa, ó. Essa caixinha do Code Verônica aqui, ó. Tudo bonitinho, né? Sobre os preços, né? Eu recomendo vocês pesquisarem aqui na casa do videogame. O endereço tá na descrição também, quem quiser conhecer, né? E a casa do videogame, ela faz live todas as quinta-feiras, né? Então a partir das, acho que é 8, 9 horas. 9 horas da noite é live? 9 horas da noite. Então não dá nada. Aqui tem alguns joguinhos de Nintendo Wii, né? E aqui de Nintendo Wii U. Já tô até vendo que tem um. Opa, esse aqui eu não tenho na coleção, não, pai. Não dá nada. Mas tá lotado de jogo, né? E aí, vamos mostrar essa última parte aqui, ó. Só pra não passar batido. Jogos de DS, tá? 3DS. Tudo bonitinho aqui. A gente tem aqui, ó, jogos de DS. DS, 3DS. Aqui, ó. Opa, olha. Sonic Jams do Saturno. Olha que bonito isso aqui, mano. Isso aqui brilha, mano. Isso é melhor que uma virgem. Isso é maluco, pai. Aí tá aqui, ó. Joguinhos de Saturno. Aqui um Sonic Jam. Aqui, ó, que legal. Essa aqui é a caixa japonesa. E essa aqui é a caixa americana. É isso mesmo? Não sei. Essa aqui é original, essa caixa? Essa é original, essa caixinha, né? Olha só. O Shane vai dar uma olhada aqui pra nós aqui, ó. Mas esse é legal, hein, mano? É original, ó. Poxa. Tô comparando aqui com os dois aqui, ó. Lado a lado aqui, ó. Qual que é mais da hora, gente? A japonesa ou a americana? Eu acho que é a japonesa, né? Mas aí vocês põem no comentário aí, ó.
Sonic Jam, japonês ou americano? Aqui alguns joguinhos de Master System, alguns de caixas com papelão, aqui alguns joguinhos Luzi, tá? O que, que a gente encontra aqui, Borracha? Ó, a gente encontrou aqui... rapaz, isso é melhor com a Virgem, mano, você é doido, ó. PC Engine, nós encontramos aqui o card, esse aqui eu já tive, ó. Turbo Graphics, olha que legal, ó. Aqui, ó, tudo bonitinho, tudo no plastiquinho. Esses aqui, acho que... Olha só, nossa, é outro nível, né, mano? É outro... Rapaz, eu não esperava menos, não. Aqui é a casa do videogame, filho. Você é maluco, filho, ó. Na casa do videogame você encontra só raridade, né? Opa, esse aqui eu tenho. Esse aqui, pra quem não conhece, é um memory card do Mega Drive, ó. Opa, esse aqui é um cartucho difícil de se encontrar, né? Já foi bem fácil. Olha só o que a gente achou. Um monstro, né? Um R-Type do X68000. Isso aqui é um computador, videogame. É, esse aqui é muito raro, esse console aqui, mano. Você é maluco, mano. E a gente encontra aqui uns joguinhos de Atari. A gente encontra aqui também um joguinho... Esse aqui eu nem sei. De Linux, né? Atari Linux. É Linux. Sei lá. Como é que se pronuncia Atari o quê? Atari Linux. Enfim. Anota aí, pai. Não dá nada. Borracha, tá gostando? Então, ó, já se inscreve no canal pra dar essa força. Eu tô aqui sozinho dentro da casa do videogame, pai. Não dá nada! Então, bora lá, vamos conhecer esses outros consoles aqui. Olha que legal, já mostrei esse lado aqui, agora eu vou mostrar esse lado aqui. Então vamos conhecer aqui quais consoles tem aqui. A gente tem um Sega CD e olha só o que a gente achou aqui, mano. Um Nintendo 64 edição Pokémon Station Battler 7, né? Que vem um cartucho, controle, expansion pack, sei lá, mano. Isso é muita coisa. A gente vem aqui, ó, Nintendo Wii U, né? Tem duas edições especiais aqui. Uma delas é a do New Super Mario 3D, do Super Mario 3D World, Mario Kart, que vem com o packzinho ali do volante, o Wii Remote, Mario Kart. A gente tem aqui uns Meguinha, né? O Mega Drive também é de lei. Opa, edição do Gran Turismo de PS4, olha só. Battlefront 2. Aqui a gente tem um Days of Play, né? Edição limitada de PlayStation de 1 TB, né? Call of Duty. A gente tem aqui, ó, os Xbox One, né? Aqui, ó, opa, algumas edições aqui, ó. Não para não, ó. Olha que edições legais aqui, ó. É, Borracha, já deixa o like aí, mano. Compartilha o vídeo aí, mano. Não dá nada. Live da Casa do Videogame todas as quinta-feiras. É 8 horas, Xenia? Ou 9? A live é 8 ou às 9 na quinta? A live é a partir das entre 9h45 e 10h. Ah, então já fica aí, ó. Entre 9h45 e 10 horas da noite. Lives todas as quinta-feiras. Olha essa edição do Nintendo 64 Pikachu Azul Desejo, mano. Você é louco, pai. Esse aqui é melhor que uma virgem. A gente encontra aqui também. Tem uns 64 sabores, os outros consoles luz ali, ó. E é só emoção forte. E olha só, galera, aqui é o balcão, tem muita, mas muita coisa. Vamos conhecer aqui por partes, tá? Já primeiro a gente vai aqui, ó. O que, que a gente encontra aqui? A gente encontra ali, Nintendo 64 numa caixa Donkey Kong. Nem sabia que existia essa caixa aí, mas você é maluco. Um abraço pro Eliseu aí de Carapicuíba aí, ó. Tem problema forte, gosta de 64. Ó, aqui a gente encontra também o que, ó? Alguns cartuchos da Retro X, ó. Retro X Eletrônica ou Retro X. Um abraço pro Eric aí. E eu já vou até deixar o card pra quem quiser conhecer aqui, né? O trabalho da Retro X aí, emoções fortes ali. A gente tem uns Everdrives ali, ó. Tudo bonitinho. Deixa eu ver se eu consigo dar um zoom ali, ó. Ó, tem vários Everdrives também. Né? Tem o que mais ali embaixo? Tem fonte, tem um monte de coisa. Tem umas moambinhas ali de qualidade ali, ó. E aí a gente vem pra cá, a gente vê o quê? Tem Nintendo Switch, tem aquelas televisãozinhas marota que todo mundo quer comprar nas lives da casa do videogame. E o tiozão fala, não, tiozão, essas televisãozinhas tá à venda? Não, então já fica ciente aí que essas aqui são enfeites da casa. Nintendo Switch, jogos, aqui alguns controles 8-bit do, né? Controles que tem qualidade impecável, incrível, né? Então a gente olha aqui, ó, Lords of... Failing, acho que é assim que se pronuncia. Far Cry 4 ali, algumas edições especiais ali. Aqui tem mais jogos, né, da Retro X, é isso mesmo? Acho que é isso mesmo, ó. Jogos da Retro X. Aqui é Retro X também? Ó o tiozão. O tiozão acabou de chegar aqui, ó. Fala, você tá dando problema, fala. Beleza, tiozão, esses todos aqui também... Retro X. Todos Retro X, todos ó. Retro X. Olha aí, ó. O tiozão acabou de chegar aqui dando suporte pra gente aqui, ó. E agora a gente vai mostrar o outro lado ali da casa. E olha aí, Borracha, o que, que a gente achou aqui, ó. É só edição especial rara aqui, ó. Dino Crisis, não, ó. Crisis 2.
aqueles... Como que é o nome daquele controle ali de PlayStation 2 ali, ó? Esse aqui invocado aqui, você sabe? Controle do Play 2. É do Play 1, mano. É do Play 1. Serve do Play 2, viu? Serve. Tem Marvel vs Capcom 2 nele. Olha aí, ó. Não dá nada. E é verdade. E agora, uma das cerejas do bolo aqui da loja. Um laser active aqui, ó. Esse aqui é pesado, hein? Esse aqui. Além de quebrar, você sabe pra que serve ele? Pra que serve ele? Pra jogar. Pra jogar. Quando não quebra, dá pra jogar. Quando não quebra, dá pra jogar, mano. E esse é pesado, né? Ele tem uns 10 quilos esse videogame, né? Esse é muito... Eu vou até filmar de lado aqui, ó, pra vocês terem uma noção. Esse aqui é o maior videogame da loja, ele é o mais pesado da loja também, ó. Galera, dá um liga aqui, ó, nesse projeto novo aqui, ó, da Casa do Videogame aqui, ó, em parceria com a RetroX aqui, ó. Isso aqui seria o quê, tiozão? Isso aqui é um quebra-cabeça, isso mesmo, com 100 peças? Quebra-cabeça de 100 peças, exclusividade Casa do Videogame. E olha aí, ó. Então a galera que se interessar aqui também, ó, um quebra-cabeça relacionado a videogame, né? E vai sair outros modelos de outros jogos, não é isso? Exatamente. Olha aí, a curiosidade. São só os primeiros 4 lançados. Olha que legal. Quem se interessar, gente, o link da Casa do Videogame tá na descrição. É, canalha, agora dá um lado, dá um liga aqui, ó. A gente vai filmar esse lado aqui e mostrar pra vocês aqui rapidinho, só pra vocês terem uma ideia aqui, ó. A gente encontrou aqui, ó, um Destiny, aqui uma edição de Play 4 do Watching Dogs aqui, mano. É, esse aqui é jogão pancada. Aqui, fi, aqui é outro nível, né? Aqui o céu é o limite, né? E o limite é a sua coragem, ó. Aqui é New Gel, aqueles de cartucho aqui, tudo no precinho, originalzinho, bonitinho aqui, ó. Mano, cê é louco, mano. Olha essa samurai aqui, ó. A arte do negócio é... Eu vou colocar esse aqui, porque esse aqui é caro, né, pai? Se cair, vai dar trabalho, né? Aqui uns joguinhos de PSP, aqui tem uma bancada lotada, né? Olha aí, jogo original de PSP. Eu nem sabia que isso aqui existia, eu só conheço PSP só. Aí tem aqui, ó, joguinhos de Play 1, ó. Opa, esse jogo aqui é legal, hein? Esse aqui é muito louco, ó. A gente põe aqui, ó, joguinhos de Play 1 aqui, uns originais aqui, ó. E o da hora também que tem, a gente tem o quê? Ó, jogos de Play 2, mas aqui embaixo, aqui na sequência, aqui, o que, que a gente tem, ó? É, opa, de 6 meses pra cá, a última vez que eu visitei aqui, mudou muita coisa, né? Esses jogos, eu nem sei esse, que videogame que é esse aqui, é um ColecoVision, ó que legal, um Pac-Man Collection, né? Tem alguns outros joguinhos aqui, uns cartuchinhos, vamos puxar esse CDzinho aleatório mesmo aqui, ó. Infrared e Taltec, ó, isso aqui, sei lá o que, que é isso aqui, ó. Ainda tá tão bagulho do Sonic, mano. Se você souber o que, que é isso aqui, ó, põe no... Rapaz, eu fiquei na curiosidade pra saber o que, que é isso aqui, mano. Esse aqui é diferenciado, hein, pai. É um Sonic. Vamos abrir, vamos abrir. Olha só. Olha que bagulho louco, mano. Eu não sei o que, que é, tá soltando aqui, ó. Esse aqui eu vou procurar saber a informação. Olha aí, borracha. Olha só, mano. Máquina de fliperama de pinball do Jurassic Park, mano. Cê é maluco, velho. Olha... Você encontra isso aqui na Casa do Videogame. E outra, o melhor de tudo, ó. É Flip Play, pai. Ó, apertou aqui a bolinha ainda, ó. Ó. Olha aí, ó. Jogando aqui, você é maluco, mano. Perdi a primeira bola aqui, ó. A bolinha vem aqui, ó. Apertou aqui, ó. Já vai, ó. Ó. O negócio é muito louco, mano. Ó. A gente achou aqui, ó, um Destiny, uma edição especial aqui que vem tipo com... Como é que se fala? Vem com uma... Não é nave, uma bola, uma esfera que acende a luzinha. O bagulho é muito louco, mano. Aqui tem um Isor... Two Sword. Isso aqui é uma edição especial que vem estátua, vem artbook, né? O que, que a gente encontrou aqui? A gente encontrou aqui alguns joguinhos. Opa, olha aqui. Isso é melhor que uma Virgem, mano. Alex Kidd, Xbox One aqui. E entre outros jogos, Xbox 360 também. A gente tem bastante joguinho de Xbox clássico, né? E aqui tem algumas cerejinhas do bolo. Opa, olha. Aqui tem uma pancada de joguinho de Game Gear, tá? Aqui tudo no esqueminha ali. Opa, isso aqui sim, filho. Isso é melhor que uma Virgem, mano. Shining in Force aqui, ó. Um abraço pro Stuart de Minas Gerais aí que tá acompanhando o vídeo aí. Pessoal, esse vídeo aqui é uma estreia, então já deixa o like aí. Vocês estão assistindo aí a estreia e não tá deixando o like? Ajuda nós aí, pai. Quem não é inscrito do canal, já se inscreve aí pra dar essa força aí, ó. A gente encontrou bastante cartuchinho coloridinho, mano. Olha que legal, mano. Pô, é da hora você pegar aqui, ó. Isso aqui, mano, você só encontra na Casa do Videogame, fi. Você é doido, fi, ó. E olha aí, rapaziada, gostaram do vídeo? Gostaram de conhecer a Casa do Videogame? Esse aqui é o tiozão. Salve, tiozão. Boa! Fala pra gente aqui, quando é que a casa tá aberta? Como que funciona a casa?
Bom, horário de funcionamento da casa de terça a sábado, das 10 da manhã às 21, domingos das 10 às 18, domingos e feriados. Segunda-feira a loja não abre. Live de vendas toda quinta-feira a partir das 22 horas. A gente pede, claro, que na quinta, caso você venha visitar a loja, até umas 6, né? Porque daí a gente vai arrumar a live, fica uma bagunça, daí é mais um pouco mais complicado. Mas de antemão a gente atende da mesma forma, na medida do possível. É isso aí. Live no Facebook e na Roxinha. E na Roxinha a gente tem um canal com vários streamers, todo dia tem uma live diferente. É isso aí. E os links da casa do videogame estão todos na descrição. Vamos ficando por aqui. Segue esse cara aqui, ó, porque esse cara é o cara. Não dá nada. O que, que você trouxe da Feira do Rolo pra mim aí? Só muamba, tiozão. Mega Drive, o passado é agora! Para que eu possa continuar visitando lugares maravilhosos como esse e gastando todo o dinheiro que eu tenho, considere se tornar um membro do canal. Ou então, ajude agora mesmo com o Pix, o colecionador. Nova chave, link na descrição. Muito obrigado e que Deus dê saúde a todos!